fazendo mais um videozinho do LVCB. É nóis, tamo indo ali fazer uma correria. Amigo meu pediu pra me buscar um negócio ali pra ele, eu tô indo lá buscar. Tudo bem com vocês? Tinha falta do Titio Lima? Não sinto tem falta do Titio Lima, né? Titio Lima tem vídeo todo dia. A contrário dos youtubers motociclísticos de Curitiba, que vídeo um dia sim, um dia não, e olha lá ainda. Positivo, braço direito quebrado. Direito quebrado? Braço direito quebrado. Aí quem tiver contato aí do SIAT aí agiliza o processo aí. Já vou acionar o pessoal do batalhão. Vou chamar o soldado, o sargento do batalhão de trânsito, ver se agiliza pra chegar aqui o batalhão. A volta ali, ó. Vai reto, vai, vai. Frente, campeão. Faz o retorno ali, ó. Vai retão, hein, filho? Ô, Jesus, o que queria fazer? Acidente auto versus moto, David Taus com um dos pioneiros, sítio cercado. Veja se tem alguma viatura deslocando aí. O SIAT não chegou ainda, o Piá tá estável aí com o braço quebrado só. Vai aqui, ó, filho. Dá a volta lá, ó. Retorno. Vai, some daqui, vai, cacete. Tá bem de frente. Vai aqui, ó. Vai, fica aí, segura aí. Fazer boletim. A titãzinha foi levantada, né? Pode liberar então. Vamos limpar aí, pessoal. Melhoras aí, Pia. Pera aí, deixa eu ver se eu tenho aqui. Cola na caixinha depois aí, ó.
Isso aí. Falou. Olha a bomba. Olha a bomba do Maréia. Isso aí, galera. Até o próximo vídeo e fui.